Did I ever tell you the definition of insanity? Maluco, vocês viram essa? Vocês viram essa? Mano, headshot de moto. Explodiu lá de trás, caiu nele certinho. Caiu na cabeça dele certinho, cara. Muito foda, galera. Então, galera, eu sou aqui no Factor 3. E vou dar uma zoada com o Vaz, porque o Vaz, né, cara? O Vaz é sempre zoado. Ele merece. E agora, galera, eu consegui usar a C4 aqui no Map Editor. C4 e mina. Ó! Mas a C4, cara, é o bicho. Então vamos lá. Olha o Vaz. Se prepara, Vaz. C4. Olha lá, galera, ó. Olha o Vaz. Olha o Vaz aqui tomando banho de sol. Olha só, olha. Olha que malandrão, que folgado. Só relaxando, ó. Na beira da praia tomando um sol. Só relaxando. Então, pera aí, então. Vem cá. Colocar uma aqui. Beleza. Aê. Eu só posso colocar três. É agora, galera. Vai, Vaz. Vai pra vala. Nossa, mano. Olha a altura que o maluco subiu, cara. Toma aí, ó. Toma, na cara, isso. Aê. Olha lá, galera. Ué. Ah, ele tá aqui, ó. Beleza. Sai, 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 sai. Aê. Eita, cadê ele? Olha o Vaz engaiolado, tá preso. Pega essa, otário. Pega essa, maluco. Olha lá, galera. Olha lá, galera. Ali dentro ali tem um monte de tanque de gás. Gás explosivo. Olha só. Ó, olha a festa. Olha o pipoco. Maluco. Olha isso, cara. Mano, parece fim de ano. Olha lá, galera. Se liga só. Nossa, mano, o que aconteceu aqui? Eita, véi. Caramba. E o Vaz tá aqui, ó. No chão, aniquilado. Pera aí, pera aí. Opa. Olha a roda atravessando ele. Uma C4. Duas. Três. Beleza. Aê! Nossa, maluco, olha isso. Sai, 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 sai. Olha lá, galera, se liguem só. Nossa, começou a festa. Eita, mano. Sensacional isso aqui, cara. Demais, demais, demais. Olha os rojão. Sem limite, galera. Factor 3 não tem limite. Meu Deus. Penso 4. Nossa senhora. Acabou? Olha os caras aniquilados, ó. Olha que cena forte. Uia. Nossa, mano. Então, pera aí, então. Vai, sai, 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 sai. Ó,
Olha só deitado relaxando, olha. Olha só que filha da mãe. Uma, duas, três. É a hora da festa. Vai pra vala. Nossa, mano. Cara. Nossa, começou. Começou a festa, rojão. Maluco. Galera, quando o VAR sobe assim, mano, é muito engraçado, cara. Isso é o quê? Sem limite, galera. Cê é louco. E morreu. Mano, sumiu de novo. Opa, é agora. Olha o barco, cheio de mina. E o VAR tá aqui, ó. De boa, deitado, relaxando. Coloca uma, duas, três. Beleza. A hora da festa, galera. Se liguem. Ó. Aê! Nossa, mano, olha a altura que isso pega. Olha só o tanto de mina em volta dele. Olha isso. C4 agora. Vai, Vaz. Meu Deus. Entra. Vai lá no carro, vai. Aê! Beleza. Aí, galera. Carro bomba. Se liguem só. Boa! Sensacional isso aqui, galera. Nossa, velho. Esse jogo não tem limite, meu Deus. E o VAR tá morto. Mais uma vez. Começou a festa, maluco. Olha lá. Começou a festa. Então, galera, eu vou nessa aí. Mostrei pra vocês aqui mais uma zoeira aqui no Parkour 3. Agora que eu consegui colocar a mini C4, eu tive umas ideias pra fazer zoeira aqui no Map Editor com C4. E ficou sensacional, cara. Nossa, mano. Eu explodi o VAR até não querer mais. Falou!